are shining bright. Yeah, we should stay up so that we can look at them all night. Just keep holding me, don't let me go. Everything's so magical. All I need is you tonight. If I shut my eyes, keeping them closed, all of the senses explode. You and me under the sky. Let's stay up all night. Give our hearts a new beginning. When we fell in love, every second, every minute, we were high on life. Didn't waste our time, didn't sleep as much as now. Let's stay up all night. Pessoal, tudo bem? Maravilha, né? Esse é o vídeo que mais irrita a concorrência, que mais irrita os antes. Sorria, você está a bordo, está dirigindo o Volkswagen Polo, seja em qual versão for. E nesse caso, o Highline 2024. Me acompanhe nesse vídeo e já já a gente vai bater um papo. Por quê? Como eu sempre falo para vocês, o que mais me dá satisfação é colocar o cinto de segurança, me ajeitar no carro, pé no freio, botão start-stop, botar esse carro para andar, dirigir esse carro. E todos vocês aqui sentados do meu lado, curtindo um bom review, prestando atenção naquilo que eu sempre falo para vocês. Que esse carro com certeza é um hatch compacto diferenciado e que merece sim estar aí na sua garagem. Vamos nessa! E já já a gente se fala de novo. You and I, we can last. I have found new
Maybe if I try to fix this heart, then I could have stayed the night. I could have called you mine. I can't be the one that you need. Maybe if I change the way I love it. Maybe if I try to fix this heart, then I could have stayed the night. I could have called you mine. And I'll be the one that you need. Maybe if I change the way I love it. Maybe if I try to fix this heart, then I could have stayed the night. I could have called you mine. And I'll be the one that you need. I got blood on my hands right now, and I'm stumbling through the dark and the dawn. Called you mine. I can't be the one that you need. Maybe if I change the way I love it. Maybe if I try to fix this heart, then I could have stayed the night. I could have called you mine. And I'll be the one that you need. Maybe if I change the way I love it. Pessoal, então estamos aqui dirigindo juntos o Volkswagen Polo Highline 2024. Esse vídeo irrita os antes. Esse vídeo deixa a concorrência realmente se rasgando. Porque é um vídeo de sorriso, é um vídeo de alegria, é um vídeo de alto astral. Eu sempre procuro levar para vocês os conteúdos mais positivos possíveis. Seja quando eu falo desse carro nas suas avaliações como hoje, quando eu falo do mercado, quando eu mostro os cuidados que eu tenho com esse carro. Porque essa é a proposta do canal. Sinceridade, verdade, conteúdos independentes e o máximo que a gente puder de alegria, de alto astral, de positividade e daquilo que mais irrita os antes, falando sempre do sucesso que é a Volkswagen hoje no Brasil, que é o Polo hoje nas suas vendas no nosso mercado automotivo brasileiro. É lógico que tem conteúdos em que, infelizmente, mas não podemos fugir disso, né? A gente traz conteúdos aí sérios, de cobranças, né? Mostrando a outra realidade. A realidade que a gente não pode fingir que nós não estamos vendo. Que os pós-vendas, de uma forma geral, aqui no nosso país é uma porcaria. Que esses carros merecem ser mais equipados. Que esses carros estão muito caros, né? Que o mercado automotivo brasileiro, mesmo com uma gama de opções, vai restringindo cada dia que passa a possibilidade de muitos de nós brasileiros e brasileiras conseguirmos comprar o nosso zero quilômetro, seja o primeiro, seja numa troca, enfim, o que efetivamente é uma realidade e a gente não pode fingir que essa realidade não existe. Tô a bordo desse carro dirigindo aqui na linha vermelha, na cidade do Rio de Janeiro, indo em direção à Baixada Fluminense, e eu digo para vocês, sorria. Você está dirigindo junto com o Fernando o Volkswagen Polo Highline 2024. Sorria! Você já colocou o Polo no seu radar de compra. Sorria! Você já está com o seu Polo aí na sua garagem, seja em qual ano e que versão for. Sorria! Porque nós, amantes da Volkswagen, nós, amantes do Polo, proprietários desse carro, nós somos pessoas muito felizes. Esse carro não é um carro completo. Falta equipamentos. Mas aquilo que ele tem é o que eu sempre bato
de uma forma repetitiva aqui nos conteúdos do canal para vocês. Aquilo que ele tem de itens de série, de opcionais como possibilidade de você colocar novos acessórios, eu falo para vocês que esse carro é maravilhoso, é muito bom. Três formas de condução: drive, normal, câmbio AQ 160 de 6 velocidades, com possibilidades do modo manual, com trocas dos pedal chips, das aletas atrás do volante ou na própria manopla do câmbio, e o modo S. Esse carro tem um motor 1.0 turbo, 170 TSI, 3 cilindros, injeção direta, 116 cavalos no etanol, 109 na gasolina. Esse carro agora, na data desse vídeo, está abastecido na gasolina grid da Petrobras. Já aqui no canal, novo review falando da média de consumo dele. Esse carro tem, nesse powertrain, a resposta de economia de combustível, a resposta de um torque eficiente, de uma retomada eficiente em cima desse 16.8 de torque. Não vamos ficar preso àquilo que o carro perdeu em relação à geração anterior. Vamos nos voltar para que, dentro daquilo que eu acho, esse carro ele teve um reposicionamento e continua muito bom. Controle de tração e estabilidade, assistente de partida e rampa, acendimento automático dos faróis, controle de faixa do farol, retrovisor fotocrômico, ar-condicionado climatronic automático digital todo em touch, calibragem desse volante multifuncional excelente, maravilhosa, nem molengão, nem duro demais, com regulagem de altura e profundidade, uma direção elétrica progressiva que vai te dar muito conforto com esses novos bancos, com todos os comandos elétricos. Opa, quase que eu bati aqui, ó. Me empolguei, tá vendo? Quando a gente grava, a gente tem que tomar cuidado. Segue o vídeo. Quase que eu entrei aqui na mureta. Isso faz parte, isso acontece. E eu não vou tirar da edição, não vou tirar do vídeo, não. Vai ficar aí. Cuidado, muito cuidado ao dirigir seus carros. Voltando, pessoal. Esse carro tem todos os seus comandos elétricos, o retrovisor não é rebatível, mas é uma praxe da Volkswagen, até porque ela, no Polo, ela tem efetivamente mostrado para a gente que o Polo é o carro hoje de entrada dela, seja em qual versão for, até a Highline. A GTS, que ainda falta equipamento na GTS, ela encara o público-alvo como um público de nicho, e aquilo que ela traz no GTS é aquilo que ela acha através de pesquisa de mercado e do perfil de compradora do GTS, que o carro está muito bem equipado. Eu estou dirigindo um carro que me traz muita alegria. Sorria, nós estamos a bordo do Volkswagen Polo. Sim, pessoal, começando 2024, virão muitos outros reviews. Reparem aqui nas imagens o silêncio da cabine, o conforto da cabine, a visibilidade interna maravilhosa, o consumo de combustível. Tá me dando agora que eu tô fazendo 21 km com litro. Eu não acredito, não acredito. Acho que esse computador de bordo, acho não, eu afirmo que esse computador de bordo, em termos de medição de consumo, eu só acredito na bomba, na hora que a gente vai para a bomba e calcula daquilo que a gente rodou. Mas agora está dizendo que eu estou fazendo 22 km por litro. Eu não acredito. Mas o carro é muito econômico. Repare nas imagens que esse carro, se você precisar de uma retomada, ele não vai te deixar na mão. Se você precisar de jogar o seu olho para o retrovisor, mesmo sendo curto, ele vai te atender. Se você receber um farol alto vindo da traseira, dirigindo à noite, esse retrovisor interno fotocrômico vai te atender. Se você precisar que essa direção, na hora que você for precisar aí, né, tirar o carro, como eu precisei tirar aqui da mureta, que quase que eu bati com o carro, ele vai te atender, porque ele não é nem molengão, ele não é nem duro demais, ele é altamente bem calibrado. Entrei agora na rodovia Presidente Dutra, via Dutra, a bordo de um carro que merece entrar no seu radar de compra. Extremamente ergonômico, confortável, com silêncio na cabine, com a resposta desse powertrain tecnológico, com ativo e full display, Volkswagen Play.
esse carro sim merece ir para o seu radar de compra, caso agora em 2024 você esteja procurando o hatch compacto. Eu aconselho você a fazer todos os testes drives que você quiser, mas deixa o Polo por último, que aí vai facilitar a sua vida. Você já vai sair da concessionária Volkswagen com um Polão aí, preparado para que nos próximos dias que vão a posteriori da sua negociação do carro, pronto para levar esse carro para sua garagem. Muito obrigado para você que ficou até aqui, muito obrigado para você que acessou esse vídeo, muito obrigado para você que continua aqui no canal assistindo os vídeos, porque sorria, o Volkswagen nas suas 7 versões, e esse que é o Highline, vai te fazer muito feliz como me faz. Sorria. 2024 tá aí, 2004 já ficou para trás. E eu tenho certeza absoluta que juntos nós vamos continuar levando para o delírio negativo dos antes, para o descabelamento aí dos antes da concorrência. A gente vai continuar levando esses conteúdos desse carro de uma forma muito verdadeira. Falta equipamento, sim. A Volkswagen maltrata muito essa versão. Mas o carro é muito bom e merece com que eu encerre esse vídeo dizendo: sorria, o Polo tá aí na sua garagem. O Polo tá aqui na minha garagem, eu dirigindo ele. E o Polo vai, com certeza, se você entender os reviews e as mensagens que eu trago aqui no canal, que eu levo para você, o Polo vai fazer você sorrir, porque ele vai para sua garagem. Chegando aqui na casa do alemão, São João de Meriti, vou comer meu croquete de carne, vou tomar meu mate com limão, fique com um pouco das imagens e reflita sobre isso, porque opções de hatch compacto a gente tem e são todos muito bons. Estude bem e pense naquilo que eu falei nesse vídeo, que eu tenho falado sempre desde que esse carro chegou na minha garagem, que o Polo tem na sua plataforma MQB, na sua segurança, na sua estrutura de direção, na sua pegada de direção, aquilo que é o diferencial de mercado. DNA no coração do carro alemão, DNA da dirigibilidade. Incomparável. Se não é inscrito, se inscreve. Gostou? Deixa o like. Não ativou? Ative. E vamos juntos em muitos outros conteúdos aqui no canal, porque com certeza a gente vai se ver no próximo vídeo. Forte abraço. Meu muito obrigado. E ó, vamos no croquete de carne. Vamos no mate com limão. E fique com mais algumas imagens, porque o Polão, eu, vocês, todos nós, estamos juntos. Sorria. Você está dirigindo o Polo. Vamos juntos, pessoal. Até a próxima. Bye.
Maybe all the stars are shining bright. Yeah, we should stay up so that we can look at them all night. Just keep holding me, don't let me go. Everything's so magical. All I need is you tonight. If I shut my eyes, keeping them closed, all of the senses explode. You and me under the sky. Let's stay up all night. Give up.